comprei esse guarda-chuva pra minha filha. Eu quero ver agora ela tomar chuva, adoecer pra ir pro hospital. E eu ter que me virar. Ô Esmeralda! Oi! Oi! Comprei esse guarda-chuva pra você. Olha aí, ó. Novinho, no braço. Agora, pelo amor de Deus, você, quando tiver chovendo, que você for sair, você usa, pelo amor de Deus. Que eu não tenho dinheiro pra gastar com você com remédio e ir no hospital, não, viu? Aqui, ó, novinho, ó. Olha, por aí, ó. Novinho, olha, novinho, ó. Parece que é mentira, olha. Novinho, ó. Olha, olha, novinho, tá vendo? Novinho, olha. Bonitinho, da cor que você quer. Agora, pelo amor de Deus, quando for chover, você leva o guarda-chuva. Que você passou, foi 3 dias no hospital e eu gastando, viu? Ainda tá tossindo. Toma aqui. Tá bom, Agora é pra usar, viu? Vou usar, viu?